something for you. He's crazier than a three-ring zoo. You never know what he might do. It's Felix the Cat, and he's here for you. Wow! With the Poindexter and the Professor, the Master Cylinder too. When madness mixed with his bag of tricks, you know, he's gonna pull us through. You're right. So point your face at the TV screen for the most wonderful cat that you've ever seen. He's always up to do something new. It's Felix the Cat, and he's here for you. It's Felix the Cat. Gato Félix em Guarda Florestal Félix. Caçar nessa floresta e ninguém vai me impedir. Atenção, guarda florestal Félix. Atenção, guarda florestal Félix. Rock Bottom está caçando ilegalmente em seu território. Fique de olho. Rock Bottom pode causar encrenca. Acho melhor patrulhar a área. Lá vem o guarda. Eu vou me esconder. Coitado, não consigo achar o Rock em lugar algum. Saúde! Obrigado. Eu conheço o Salgueiro Chorão, mas esta é a primeira vez que eu vejo um espirrar. Mas espere aí! Pode ter sido Rock Bottom. A árvore sumiu. Aquele abominável vilão. Ainda vou pegá-lo. Nossa, por pouco. Onde ele pode estar escondido? Ora, vejam, cozido de coelho. Lá vai. Esse coelho não vai me fazer de bobo. Vou cobrir os dois buracos. Vem o Félix. Eu tenho que achar Rock Bottom antes que ele faça mal aos animais. Eu tenho. É o Rock disfarçado numa pele de urso. Aqui está ele agora. Tome isso, seu caçador. Você não é Rock Bottom. Você é de verdade. Nossa, esqueci que os ursos sobem em árvores. Socorro! Socorro! Isso é maravilhoso. O pequeno guarda florestal Félix está cercado. Socorro! Socorro! Me ajudem! É proibido caçar. Ah, que novidade. Com o Félix fora do caminho, eu vou caçar quanto quiser. Puxa, mas que personalidade insistente. Por que será que ele está olhando assim pra mim? O que é que eu fiz? Ai! Que ursada, hein, meu velho?
Félix está solto. Tenho que sacudi-lo. Agora vamos achar o caçador, Rock Bottom. Ei, essas pegadas parecem as de Rock. Está limpa. Vou usar esse chifre de alce. Puxa vida, um alce. Ele vai ficar ótimo em cima de minha lareira. Peguei. Não tão depressa, Rock Bottom. Félix. Esta era a prova que eu precisava. Você está preso por caça ilegal. Ah, é? Você vai entrar pelo cano. Esse vilão do Rock Bottom sempre consegue escapar de mim. Ele deixou cair o chifre. Tive uma ideia. Félix está alertando os animais. Acho melhor correr. Fogo! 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 Socorro! Socorro! Minha bomba arrasa quarteirão! Quartel-general! Guarda Félix para quartel-general! O caçador Rock Bottom foi capturado! Aguardando ordens adicionais!